uma parte da casa que está fora e é onde se guardam os animais. Palheiro. É palheiro. E onde é que pegavam a água? Quando não era inverno. No chafariz, na fonte. Na chafariz e na fonte, pronto. Há o chafariz e há a fonte, lá que está um chafariz aqui na praça. É, eu vi. E há uma fonte ali. Essa fonte estava tapada, por cima, e muito funda. E nós íamos encher os canteiros lá. E depois agarrávamos, punhamos aqui em cima de uma coisa que estava própria. Tinha ali as molidas, eu aí, punhamos aqui e agarrávamos o canteiro e punhamos lá a cabeça. Eu tenho aí os canteiros, já lhes mostro. Quando sais, quer ver que lindo. Depois faz uma, muito uma fotografia. E quando eu entro, abro a porta e depois passo ali. Quando entro? Abro a porta. E ao entrar, depois? Fecha a porta. Uhum. E se quero fechar mais ainda, passo o quê? O fecho, a fechadura, uhum. A chave. Pronto. Fecha. A fechadura. Uhum. Mais coisas da casa, por exemplo, o que utilizamos para varrer? A vassoura. Para nos ver? O espelho. Para cortar? A tesoura. Para lavar as mãos? O sabonete ou o sabão. Para desinfectar uma ferida? Álcool, álcool que seja nada. Isto aqui é uma? Cadeira. É para... tenho um buratinho aqui. É uma ferida? Não, na roupa, na roupa. Na roupa? O que faço é? Cozê-la com uma agulha. Com uma agulha aí? E linha. Linha, pronto. Pronto. É um buraco que tem aí, é um buraquinho. Então, quando vamos... Ah, como eram as refeições antes? Ai, para comer. Era igual que agora ou era diferente? Muito mais mal, não ia pensar como. Mas como é a primeira refeição do dia, como é que chama? De manhã era o pequeno almoço, agora temos pequeno almoço, mas então não, dizíamos, vamos a desjunarmos, como é que era? Vamos a manhã, até hoje já comeste o café, de manhã. De jejum? Era assim. Ainda estou em jejum, vou-me desjoar, era assim, vou-me desjoar, ainda estou em jejum, e comíamos, um prato de sopa, que tinha sujado, ou um bocado de leite, como a gente tinha animais, leite de manhã, vinha ao meio-dia, comíamos umas batatas cozidas, com quê? Um bocadinho de bacalhau, outras vezes com ovo cozido, assim, não havia outra, com uma chouriça, uma morcela, com coisas da matança. Uhum. Vinha à noite um prato de sopa e um bocadinho de queijo, pronto. Está bom. Está bom. E quando vamos comer, preparamos a mesa? Vou pôr a mesa. E como, que coisas colocamos na mesa? Na mesa, agora. Então a gente põe os pratos, uma travessa, seja conforme eu comer, se for arroz e essas coisas, é a travessa. Se não, pomos os pratos, as colheres, os garfos, os copos. Antigamente não punhamos nada disso. Antigamente punhamos a mesa e comíamos no colo, que nem mesa muitas vezes punhamos. No próprio colo agarrávamos o prato e cada um comia no seu colo. Que isso quer que lhe diga nem prato, porque antigamente não tínhamos pratos, para cada um ser prato. Eu já me lembro na casa dos meus pais, fazia-se chama-se o caldo, que é a sopa, era o caldo. Deitávamos numa coisa todos juntos, e punha-se na mesa, e cada um com a sua colher comíamos assim. É tanto como a irmã diz, que antigamente que éramos irmãos, e agora que já não somos. A partir da data que cada um começou a comer no seu prato, que deixámos de ser irmãos. Só éramos irmãos quando comíamos todos. Na mesma coisa. Pois, então era assim, agora não. Agora já se põe uma mesa, cada um o seu prato, o seu garfo, a sua faca, o seu guardanapo, o seu copo. Agora já se põe uma mesa. E para a água? O copo, uma jarra. Uma jarra de água. Tanto falas que seja para a água quanto para a jarra da água, a jarra do vinho. Pronto. Tá. O que utilizamos para adoçar o café? O açúcar. Açúcar. Bom, então vamos...
como é que chamam a primeira parte do dia, quando já tem alguma claridade e o sol ainda não se vê? Madrugada. E depois, quando já está o sol? Já é amanhã, amanhã. Posteriormente? Já é o dia, pronto, já está o dia. Uhum. Madrugada, de manhã. Depois? Depois da tarde. Olha, já está a fazer tarde. E quando... Já está a escurecer. Isso. Uhum. E depois já... Depois já é de noite. Já é noite, pronto.